E hoje recebo no programa o pregador Florismar Batista, ele que vai apresentar a palavra que está no Evangelho de São João, lá no capítulo 16, versículos de 12 a 15. Florismar, que bom tê-lo conosco, pregando para os nossos telespectadores. Que Deus te abençoe, que Deus te unja bastante. Boa noite a todos, meus queridos amigos, meus irmãos. Boa noite ao Francisco Júnior. Boa noite a todos que nos acompanham por este programa Vivendo a Palavra aqui na TV Capital. É uma alegria muito grande partilharmos a Palavra de Deus. E eu já quero fazer o convite a você de pegar a Palavra de Deus, tomar aí em sua mão, lá no Evangelho de João, no capítulo 16, versículos de 12 a 15. Evangelho de João, no capítulo 16, versículos de 12 a 15. A palavra de Deus vai dizer assim para nós: muitas coisas ainda tenho a dizer-vos, mas não a podeis suportar agora. Quando vier o Paráclito, o Espírito da Verdade, ensinar-vos-á toda a verdade, porque não falará por si mesmo, mas dirá o que ouvir e anunciar-vos-á as coisas que virão. No versículo 14, ele me glorificará porque receberá do que é meu e vou-lo anunciará. No versículo 15, por fim, tudo o que o Pai possui é meu. Por isso, disse, há de receber do que é meu e vou-lo anunciará. Palavra da salvação. Meus irmãos, meus queridos amigos, a palavra de Deus, nesse dia de hoje, quer nos convidar a viver o Espírito Santo. Vai dizer assim no versículo 13, quando vier o Paráclito, o Espírito da Verdade, ensinar-vos-á toda a verdade. Meus irmãos, quando nós vivemos não sob a ação do Espírito Santo, quando nós não conhecemos e não experimentamos o Espírito Santo de Deus, nós vivemos não sob o jugo da verdade. Então a palavra de Deus está nos dizendo, quando nós experimentamos o Espírito Santo, e olha, o Espírito Santo é esse que faz a ligação entre Jesus e nós. O Espírito Santo é esse que nos dá força. O Espírito Santo é esse que faz esse elo entre Jesus e você. Se você quer conhecer Jesus, se você quer ter uma experiência profunda com o nosso Senhor Jesus Cristo, eu convido você nesse dia de hoje a começar a clamar o Espírito Santo. Porque o Espírito Santo, quando eu tenho esta experiência com Ele, quando eu busco o Espírito Santo, quando eu clamo a presença do Espírito Santo, o Espírito Santo me conduz à presença de Jesus. E quando eu sou conduzido à presença de Jesus, eu conheço a verdade porque Jesus é verdade. Então, o convite que eu quero fazer para você nessa noite é ter uma experiência profunda do Espírito Santo, com o Espírito Santo de Deus. E eu te peço você agora, se você ainda não teve essa experiência profunda com o Espírito Santo, aquele que nos liberta, aquele que nos ajuda a sair das dificuldades, aquele que nos liberta do vício das drogas, aquele que nos liberta do vício da bebida, eu convido você, clame o Espírito Santo de Deus. Nós vemos constantemente na igreja pessoas que chegam com problema de vício, principalmente do vício das drogas, do álcool, e quando essa pessoa tem uma experiência com o Espírito Santo, o próprio Espírito Santo se encarrega de libertar essa pessoa que tinha necessidade até mesmo de corpo, necessidade do vício da droga, do álcool, do vício de tantas outras coisas. Quando ela tem essa experiência com o Espírito Santo, quando ela percebe o Espírito Santo, quando ela clama a presença do Espírito Santo, a necessidade que ela tem somente é de conhecer nosso Senhor Jesus Cristo. Porque quem nos liberta, quem nos traz a libertação completa é Jesus Cristo. Mas quem nos conduz até Jesus Cristo é o Espírito Santo. Então,
Em nome de Jesus eu peço a você, se você ainda não teve essa experiência com o Espírito Santo, eu convido você, mesmo aí na sua casa, clamar o Espírito Santo, clamar a força sobrenatural do Espírito Santo, ter uma experiência salvífica com o Espírito Santo de Deus, e é Ele quem vai conduzir você até a pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo. Que a paz de nosso Senhor esteja com você e com toda a sua família. E esta é uma palavra de promessa que o Senhor nos dá, que o Espírito Santo nos guiará, o Espírito da verdade. Vamos nos apropriar dessa palavra hoje.